Eu disse que não ia parar. Todos nós aqui no canal, nós somos em meio milhão mais 57 mil. Muita gente se manifestou, acho que mais de mais 60% das pessoas do canal se manifestaram. Foi uma chuva de manifestações e todo mundo dizendo. Essas atitudes do governo não alteram em nada. É... Uma atitude que vai num sentido que não é tão diferente da do Bolsonaro. Não é. O Bolsonaro mandava as pessoas atirarem. Este governo manda as pessoas atirarem. Muda apenas o quê? A direção do tiro aí não resolve. O tiro continua saindo. O Bolsonaro, ah, com aquela história de todo mundo com arma na mão. Entra o Lula e fala o quê? Vamos pôr polícia na escola. Ou seja, todo mundo de arma na mão. Qual é o resultado desta política? Hã? Eu tô perguntando para você. Você tem uma... Você, você gosta disso? É alguma coisa que resolve? Hã? É, eu tô perguntando para você, para vocês todos, se eu tiver errado, vocês vêm aqui e falam. Não, não tá errado. É alguma coisa que resolve? Então por que no norte do Paraná já aconteceu de novo? Aí, o garoto entrou, 21 anos de idade. Foi pedir documentos na escola. Por que, que ele foi pedido documentos na escola? Porque ele é ex-aluno da escola, como eu sempre disse aqui. Não se trata de um terrorismo, não se trata. É o ex-aluno. O que, que ele fez? Atirou numa menina e matou. Atirou num menino. E a atirar mais. O menino tá no hospital. Hã? A escola Colodi. Tá aqui, ó. Acho que essa hora você já viu também. Né? Aqui. Colégio Estadual Professora Helena Colodi, Ensino Fundamental e Médio. Hã? Que que? Que que vai acontecer? Em Cambé. Cambé fica bem no norte do Paraná. É, uma, é, é cambé? É um centro urbano com violência? Não, não é. É um centro urbano? Tá todo mundo correndo para lá para cá então tá todo mundo doido? Não, não é. O que que é? É uma escola de não sei quantos mil alunos e o diretor não teve tempo de olhar pelas crianças? Não, não é. É uma escola que. Ai, ah, se a polícia tivesse ali, a polícia estava toda ali em volta. Estava ali. Cidade é um ovo. A polícia, do lugar que ela estava, ela já estava ali. Qualquer lugar que a polícia estivesse, ela estava ali, porque a cidade é um ovo. É pequenininho Cambé a não sei que se queria que a polícia ficasse, né, dentro da, da do bolso do do, do atacante. aí ele, talvez a polícia conseguisse pegar. Não é um problema de polícia, não é um problema de arma. Precisa pegar esse esse balôfugo, esse esse essa coisa gordurenta chamado Dino. E explicar isso para ele. Não, não, eu do outro não vou falar do Silvio Alpeide em páfia? Não, esse aí eu nem vou falar porque ele nem se manifestou, nem acordou ainda essa hora da manhã. O bicho acorda às 10 da manhã, quando ele aparece no ministério é 3 da tarde, é pior do que o Bolsonaro. O ministro dos Direitos Humanos. Que não quer nada com nada. É um vagabundo de primeira. O Dino quer, só que o Dino não sabe fazer. Então, vamos Vamos ver como que as condições de Cambé repetem as condições que nós falamos aqui e não a que o governo quer insistir, não que os governadores querem insistir. As pessoas querem ficar burras porque não querem escutar quem sabe. A gente sabe lidar com o problema, Tá tentando ensinar, mas o governo não quer aprender, as pessoas não querem aprender. Elas querem ir pelo caminho do bolsonarismo, elas querem ir pelo caminho das armas, da polícia, do policiamento. Olha aí, cadê o policiamento? Não, não adiantou nada. O me... Por que, que se... Por alguém ia parar o menino na. O cara foi pedir documentos. Foi lá nossa secretaria, tá lá vendo os documentos dele. Não entrou mascarado, pulando o muro. Não, foi lá tranquilamente. Hahaha. <laughs> Ai, ah, mas se tivesse um detector de metal, de metal e o Clint Eastwood lá, não aconteceria. Essa hora, bola. Detector de metal em Cambé. Vai comprar um monte de aparelho para pôr na escola para ele quebrar e não funcionar, no aeroporto não funciona. Tá toda hora quebrando. Vai tirar a roupa de todo mundo. Menino é ex-aluno, o cara chega lá, pô, vara, bolas. Cara, parem com isso, gente. Parem com isso. Não é nada disso, gente. O problema todo está no teatro escolar, no palco escolar. Quando você sai da pré-adolescência, para a adolescência, você sai de um palco menor para um palco maior. É dado para você um script que você não escolheu, que você nem sabe se você saberia escolher algum. É dado para você um script. Mas quando você vai começar a desempenhar a peça, lhe tiram o script. Fala: "Não, hoje você não vai participar". Hoje não é você. Nem amanhã. Os, em outras palavras, passa-se pela escola e o que se tira dela é uma mágoa. Alguns se vingam dessa mágoa, outros vão se vingar mais tarde, em outros lugares, ou contra si mesmos desta mágoa. Uns vão desenvolver um comportamento agressivo com pais e com a sociedade. Outros vão ficar com úlcera e desenvolver um comportamento agressivo contra si mesmos. Outros vão ser frustrados. Outros vão voltar para a escola e atirar. É um poço de frustração, gente. Por quê? Porque o processo educacional, o palco, o teatro escolar. O teatro escolar em sentido metafórico, o palco da escola, a escola como palco, está com uma programação errada. Não é a programação correta. Gente, não se trabalha, não se trabalha a criança, o pré-adolescente e o adolescente. A partir de uma noção de alma, de espírito, de mente. Não. Se trabalha a partir de uma noção de educação corporal. Coisa mais simples do mundo que os gregos nos ensinaram, que os medievais nos ensinaram. Em todos os lugares onde deu certo a educação, percebam que há um itinerário corporal. Há um conjunto de regras corporais. Há uma atividade fundamental que passa pela disciplina corporal. É preciso atividades na escola e atividades onde ninguém fique de fora de pelo menos uma dessas atividades. É a dança. É o jogo de xadrez. É o voleibol ou o basquete? É o teatro, é a música, é a poesia, é a gincana, é a Olimpíada de Matemática, é a ação na cidade, ações ecológicas na cidade. É preciso ter uma prática. Corporal, de deslocamento, de atividade. As disciplinas, gente, uma hora de matemática, uma hora de química, uma hora de física, tem que ser as disciplinas clássicas, tradicionais, e elas têm que ser cobertas com uma constante atividade corporal. E é preciso ver a vocação do aluno para cada uma. Ah, o aluno, ele não tá bem na aula de química. Vamos reforçar a química dele? Vamos. Mas eu sei que ele dança muito bem. Então, à tarde, ele tem que estar na dança e a dança tem que ser apresentada. Dança mesmo. Não é? Dança. Dança de salão. Ou o hit do momento. E aí precisa entender esta atividade corporal como alguma coisa que é o eixo da escola. As disciplinas tradicionais, filosofia, matemática, química, física, essas disciplinas não podem ser substituídas por porcarias. E elas têm que estar em voltas de um eixo que é uma atividade corporal. E cada Cada adolescente, cada pré-adolescente, cada criança tem um gosto corporal, tem uma atividade corporal. Tem um, um, um prazer do deslocamento. E com isso, gente, se diminui o horário de internet. Se diminui o horário de mundo virtual. Volta-se a sentir o corpo e a sentir que o outro tem dor. E que ele não pode ter dor. A relação corporal é que nos ensina a ser solidários com o outro. Quando nós nos deslocamos para a internet e saímos do campo corporal, nós vamos ficando insensíveis. Então a questão do corpo é fundamental para dois motivos. Primeiro, porque ela engaja, a partir de vocações, todo mundo. Sempre tem alguém que faz alguma coisa com o corpo. E segundo, ela tira você do mundo virtual que desensibiliza. E terceiro, ela é o eixo temático das disciplinas. Basquete? Ora! O que, que é o arremesso se não uma curva? Vamos montar a função da curva e ver qual é o melhor arremesso? Pronto, tá aí a matemática, tá aí a física. E tá aí o menino que joga. Mas fundamentalmente, gente, ninguém pode sair frustrado da escola. E para isso é preciso olhar as vocações e ver quem é que está se perdendo. E a coisa mais fácil do mundo, gente. Eu fui professor de todas as áreas e de todo tipo de escola da zona rural, da zona urbana, da, da escola particular, da escola para criança, da escola para ensino médio, tudo eu fiz em várias disciplinas, matemática, educação física. É fácil você perceber quais são os alunos que não estão sendo engajados em nada e que não possuem sucesso na escola. Esses são os potenciais atiradores. Se não atirarem na escola, vão atirar fora dela, não com armas, mas com instrumentos contra a sociedade, com mágoas, com voto bolsonarista, ou então com úlceras. Se não se tem essa dimensão, se não se tem essa dimensão, e o MEC não tem essa dimensão, porque está lá um ministro que não entende absolutamente nada do que está fazendo, não consegue nem reformular o um ensino médio, se não se tem essa dimensão, não se vai resolver esse problema. Nós vamos continuar tendo atiradores. Mas o governo não ouve. Dino não ouve, o ministro Alpeida em Páfia só pensa nele, o ministro do MEC é alguma coisa completamente alienada, porque ele tira fotografia até com gente que falsifica diploma, e o Lula não liga para a área. Não é, ele liga para a área em termos de número. Mas ele não tem nenhuma dimensão do que é possível fazer em termos de conteúdo. Essa é, esta é a situação de descobertura total. Então precisa pegar a menina do vôlei e fazer uma programação esportiva. É preciso pegar um cara que nem o Zé Celso e fazer uma programação teatral. É preciso pegar... As pessoas que lidam com o corpo na sociedade trazer para a escola e fazer uma programação efetiva junto com as disciplinas. e fundamentalmente gente, é preciso fazer com que o orientador pedagógico volte a atuar na escola para ver quem é que está engajado e quem é que não está, quem é que está criando um, um reboliço, uma bola de neve de frustrações. O Bolsonaro, ele é fruto de frustração, ele é fruto de frustração o tempo todo. E olha o que deu, olha no que deu: matou 700 mil pessoas, não precisou atirar. Não querem entender, né? Não querem ouvir o filósofo, não querem ouvir a filosofia da educação, porque tudo isso. Envolve tempo, gasto, dedicação, planejamento. O mais fácil, mas completamente ineficaz, é a polícia na escola. Tá aí, Cambé. Hã? Vai aparecer lá o ratinho. Oh, agora vamos pôr aqui a polícia vamos pôr aqui o, o, detetor, o detector de metal né? Vai, vai aparecer o filho do ratinho. Governador, vai aparecer de novo com as mesmas soluções. E se fizer uma reunião ministerial, vai aparecer de novo neguinho querendo censurar a internet, porque não sei, mas não tem um programa para tirar a criança da internet. E vai aparecer o Jornal Nacional dizendo: não vamos comunicar nada, fica tudo em segredo para não proliferar a coisa. É, começa a se instaurar autocensura. E a gente nem fica sabendo quem foi o assassino. Vai de mal a pior. Daqui a pouco a gente volta.